pessoal! O vídeo de hoje eu trouxe uma resenha para vocês desse livro aqui, que é Como Eu Era Antes de Você, da Jojo Moyes. Eu não sei falar o sobrenome dela. Eu quase nunca sei falar o sobrenome dos autores. Ai, cachorrinho, cachorrinho. Poupe, me poupe. Bom, eu decidi fazer esse vídeo do mesmo jeito que eu fiz a última resenha. Então, no começo do vídeo, eu faço uma resenha, eu conto sobre o que se trata a história, o que eu achei. E no final do livro... eu falo um pouco mais com detalhes, falo um pouco do final, o que eu achei do final. Mas daí é só para as pessoas que já leram. Porque as coisas que eu vou falar, se você não leu, você também não vai entender, porque faz parte da história. E se você não quiser, se você não leu ainda, é lógico que você não vai gostar de spoiler. Então eu deixo essa parte pro final. E quando eu terminar a resenha, aí eu aviso, você já pode sair do vídeo. E eu continuo fazendo uma espécie de clube do livro. Então vamos começar. O vídeo ele é assim, a capa é bem bonitinha. E ele tem 318 páginas. Então ele não é muito grande, olha só, tamanho mais ou menos dele. Ele é bem bonitinho e eu vou ler um pouco das críticas que marcam aqui atrás. Eu não vou ler a sinopse, na verdade pode até ser que eu leia depois. Mas primeiro eu vou contar a minha versão da história, tipo com as minhas palavras. Mas eu vou ler as críticas que dizem aqui atrás, de outras pessoas que disseram sobre esse livro. A primeira crítica diz: uma história sobre como o amor é capaz de florescer nas situações mais improváveis. E é da Ellie, Reino Unido. A próxima é: uma leitura extremamente envolvente e maravilhosamente romântica. Eu não sei ler o nome do resto dos carinhas que fizeram as críticas, então não vou ler. Aí tem: uma história sobre amor, aprendizado e perda. Um livro extraordinário. E a última é apaixonante. Então, o livro se trata de um romance, porém não é aquele romance meloso, sabe? O livro é muito gostoso de ler, ele tem uma leitura bem leve, assim, dá pra você ler bem rapidinho. E como sempre, eu sempre me envolvo muito com personagens, eu sempre me envolvo em filme também, mas em livro principalmente. E sempre que eu termino de ler um livro, eu fico com aquela sensação, sabe? Porque parece que eu sou amiga dos personagens, parece que, tipo, parece que realmente eu tô vivendo as coisas junto com eles. Então, no final desse livro também, eu fiquei, sabe, pensando em tudo que já aconteceu no decorrer do livro. É muito gostoso, eu gosto de ler. Essa é uma das grandes causas que me fazem gostar de ler. O livro é narrado em primeira pessoa, então é narrado pela personagem Lou Clark. Na verdade, Louisa, mas o apelido dela é Lou. E o café que ela trabalhava vai acabar fechando, então ela perde o emprego. E aí ela tem que arranjar um emprego novo. E ela acaba arranjando um emprego como cuidadora de um cara que é tetraplégico. Esse cara se chama Will. E eles têm mais ou menos a mesma idade, então ela vai começar a trabalhar com ele, cuidando dele. Assim, ele não consegue mexer nada do pescoço pra baixo. Ele consegue mexer mais, assim, bem pouquinho, sabe? Uns movimentos bem limitados, acho que o braço direito. Mas enfim, aí ela começa a trabalhar com ele e a vida dela vai mudando completamente. Então, o título do livro é Como Eu Era Antes de Você. Bom, então a história é basicamente essa, eu não posso ficar contando muito, senão eu vou acabar dando spoiler. Então, eu gostei bastante, eu realmente recomendo. Como eu falei, não é uma coisa melosa, sabe? A Lou, inclusive, ela tava namorando quando ela começou a trabalhar com ele, sabe? Então não é aquela coisa, tipo, muito romance mesmo, sabe? É uma coisa assim mais real e eu realmente gostei muito. Como eu falei, eu me envolvo muito com os personagens. Então, o Will, ele, tipo, é uma pessoa que, não sei, mexe com a gente também. Então, eu gostei bastante. E a Lou também é uma fofinha. Ai, gente, eu gosto muito desses dois. Não sei, eu gosto muito... Como eu falei, eu me envolvo. Então, eu gosto muito
Eu gostei muito do livro e, como eu falei, é um livro leve, que você consegue... Como eu falei, é um livro leve. Não é... Lá, às vezes, ele é até leve demais, sabe? Porque as coisas demoram pra acontecer, eles demoraram... Bom, mas enfim, gente, eu queria falar mais coisas, eu queria contar mais coisas sobre o livro pra vocês, mas eu não posso, senão vou dar spoiler. Então, eu acho que a resenha é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da resenha. E se você leu, vamos continuar. E pra você que não leu o livro e que pretende ler, que não vai ficar até o final, então um beijo e até o próximo. Tchau! Bom, então, o que eu queria falar é... Que inclusive eu quase falei ali antes e acabei dando spoiler. Aí eu falei, não posso falar isso. É que, assim, eu gostei por não ser uma coisa melosa, mas às vezes também ele é leve demais, né? Porque eu achei que eles demoraram muito, eu achei que eles deviam ter se entregado muito antes. Na verdade é difícil falar, né? Porque a Luísa tava com o namorado dela há, tipo, 7 anos, se eu não me engano. Então é difícil terminar um namoro assim de tanto tempo, mas ela não gostava tanto dele quanto ela gostava do Will e ela sabia disso. Então eu queria que eles tivessem ficado antes junto, porque o tempo que eles ficaram, tipo, foi praticamente uma noite. Eles nem puderam ficar, porque já tava acabando o tempo do Will. Então eu fiquei um pouco triste por isso e eu confesso que eu realmente não achava que ele ia se matar. Eu realmente achei que eles iam ficar juntos e que eles iam viver muitas aventuras e serem felizes para sempre. Mas o final me surpreendeu. De cara eu fiquei um pouquinho triste, porque na hora que eu queria que tivesse acontecido, mas eu gostei do final. Assim, eu gostei porque foi surpresa, sabe? Não era o que eu esperava. E mesmo assim, eu acho que com esse final, o título do livro fez muito mais sentido. Porque a vida do Will ficou muito melhor depois que a Luísa chegou. E a Lo, depois que ela conheceu o Will, a vida dela mudou totalmente. Então, eu não sei, gente. Sempre que eu leio um livro, eu fico assim, sabe? Tipo, ai. Então é isso. Eu não tenho muitas outras críticas. Eu gostei do final, por mais que eu queria que eles ficassem juntos. Eu gostei, eu não queria que ele tivesse se matado. Ele era uma pessoa tão legal. Mas... fazer o quê? E é isso, então, gente. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Um beijo e tchau!